Esse aqui é o nosso gabarito número 3 de rostinho. Dentro dele vem quatro modelos de rostinho, sendo que cada modelo você vai ter a cabecinha no tamanho P, M e G. Eu tenho aqui o olhinho de coração, eu tenho o olhinho de gota modelo 1, olhinho de gota modelo 2 e a bonequinha que tá sorrindo, essa de olhinho fechado que é a minha preferida, ó, essa que eu tô te mostrando agora. Olha como ela fica linda. Nesse vídeo aqui eu vou mostrar o passo a passo de todos os modelinhos. É um vídeo um pouquinho demorado, mas que vale muito a pena assistir, porque você vai ver como usar esse gabarito para montar esses quatro modelinhos de rosto. Eu vou começar aqui com o meu modelo de gota número 1. Eu vou riscar num tecido. Esse gabarito você pode pintar ele antes de você encher a cabeça, ou seja, você pode costurar, desvirar e posicionar em cima e pintar. Ele já vai ficar na posição certinha. E se você quiser usar ele com a cabecinha cheia, também dá. É só encher e ele vem com micro furinhos que você prende com um alfinete. Então, o gabarito não se movimenta no rostinho. Isso garante que seu rostinho fique perfeito. Aqui eu tô riscando com a caneta fantasma, é aquela caneta que apaga. Agora, como a sobrancelha é bem fininha, eu vou usar a Micron, que tem a ponta bem fina, é 005. Vou riscando aqui, ó, os cílios também, tá vendo? É só passar a caneta. E as outras partes eu já risquei com a caneta fantasma. Ele fica assim, só que se colocar o ferro ou o calor, apaga. Então, eu vou pegar aqui a minha caneta permanente de ponta 1. Ela é fina, porém não tão fina quanto a Micron. Eu começo preenchendo a gotinha do olho. E se você quiser fazer com tinta, também pode. É que eu tenho um pouquinho mais de habilidade com a caneta. Eu não sou uma pintora, né? Eu gosto mais da caneta que eu sinto mais confortável. Então, eu preencho toda a gotinha. E com essa mesma caneta, que é um marrom bem escuro, um pouquinho diferente da Micron, ó, eu vou aumentar um pouquinho minha sobrancelha, porque eu gosto dela mais compridinha. Vou reforçar os cílios, tá vendo como fica delicadinho? Vou fazer o desenho do meu nariz e a minha boquinha. Depois disso feito, eu confiro se tá tudo certinho o desenho, mas eu não posso esquecer de apagar a caneta azul, né? Aquela caneta fantasma. Porque ela fica marcadinha. Olha, com a pontinha da Micron, que é bem fininha, eu termino de ajustar o desenho. Depois que eu apagar, eu vou ter que ajustar de novo, tá? Porque sempre fica precisando. Então, agora a gente pega a caneta. Se precisar ajustar, como eu falei, ó. Vou reforçar o desenho. Do outro lado também. E a gente não pode esquecer que a gente vai passar blush, a gente vai dar o pinguinho branco do olho, que é o que dá todo o charme, né? Então, ó, blushzinho. Tem gente que gosta de fazer com a tinta, também dá pra fazer. Eu sou acostumada a usar o blush mesmo. Em cima da cabecinha, no meio do nariz. E aí a gente vai pegar e fazer o nosso branquinho do olho. Eu gosto de fazer na base. Tem gente que gosta de fazer na base e em cima. Vamos pro próximo rostinho? De novo. Você pode fazer ele com o rostinho já costurado e desvirado, sem o plumante. Ou então pode fazer com ele cheio. Risco aqui, vejo se tá bonitinho. Reposiciono o molde. Vou fazer o desenho do olhinho de coração com a caneta Fantasma. Se você estiver bem segura no que está fazendo, pode fazer com a caneta Micron ou com a permanente. Agora pego a Micron, risco minha sobrancelha que é bem fininha, os cílios. Essa bonequinha, esse rostinho, ele não tem boca. Eu deixei livre aqui para vocês fazerem o modelinho que mais gostar. Então, pode fazer uma boquinha de coração, pode fazer uma boquinha sorrindo, pode usar o outro gabarito e misturar a boquinha e o nariz. É bem tranquilo de usar. Aqui eu tô pintando meu coraçãozinho, que é um olho apaixonado. Tô usando caneta de novo, mas se quiser, pode usar a tinta, tá? Dá até pra fazer com o cabinho do boleador, com a pontinha do boleador, usando a tinta. Passa bem em cima do risquinho e vai preenchendo, não tem outro jeito.
Taca-lhe caneta, taca-lhe tinta ali. Depois de preenchido, ó, com a permanente 1, eu reforço aqui meus cílios e a minha sobrancelha, ó. Tá vendo? E como ela tá sem narizinho, ó, eu vou fazer uma mão mesmo e vou fazer aquela boca bem miudinha. Tiro o excesso da caneta com o ferro. E é claro que a gente sempre precisa depois fazer uma correçãozinha no olho. E aí eu uso a caneta mais fininha, que é só um contorninho ali que acaba saindo da minha caneta. E nesse rostinho, é claro que a gente também vai passar blush e vai passar vai dar o pinguinho branco, né? Se você quiser, como eu falei no outro rostinho, usar ao invés do blush, fazer aquela sombra seca com a tinta, também pode. Vou pegar aqui, terminar essa parte. Já vou pegar meu blush, dou uma batidinha para não sair tão forte. Passo redondinho, depois eu venho esparramando. Vou passar em cima também, no topinho da cabeça. Isso não deixa a boneca, sabe quando dá uma chinelada no rosto, fica só aquela marquinha no, na lateral? A gente põe em cima para ficar mais uniforme. E aqui, gente, uma coisa que eu amo são as sardas. E aí eu faço elas só dando pinguinhos. Pode ser tanto com a permanente quanto com a micron. E a minha pontinha branca eu vou colocar aqui, ó, na base do meu rostinho. Gente, esse olho é apaixonante. Vocês não fazem ideia. Ó, uma gotinha de tinta bem na lateralzinha para deixar ele mais mimosinho ainda. E agora a gente vai começar outro modelo que vem também nesse gabarito. Esse que eu tô fazendo, gente, é o número 3, tá? Procura lá na loja, gabarito número 3. A gente hoje tem cinco modelos. Ó, risquei a cabecinha e com a própria Micron eu venho, ó, e vou riscando o desenho do olho, gente. É um dos meus preferidos, tá? Risco bonitinho. Marco ali meu narizinho e a minha boquinha, gente, tá de canto aqui. Olha que coisa fofa. O que que eu vou fazer agora? Vou reforçar com a caneta permanente número 1, então vem passando bem devagarinho pra não sair do risco, né? Já que é um rostinho tão lindo. Olha que graça. Como eu tava falando, esse é o modelo, o gabarito número 3. Vem quatro modelos de rostinho e não vem só nesse tamanho. Esse tamanho que eu tô usando é o médio. Vem o tamanho G, que é um pouquinho maior que esse, e vem o tamanho P, que é menorzinho. Esse tamanho médio a gente usa em bonequinhas de 20 a 25 centímetros, o tamanho P em bonecas de 15 a 20 centímetros e o G nas bonecas de 45. Olha só, vou passar blush. Esse é o mais lindo e o mais fácil de fazer. Passo blushzinho nas duas bochechinhas. Vou passar lá em cima também, eu nunca deixo de passar. E pronto, gente. Além de ficar lindinha, é muito fácil de fazer. E o nosso quarto modelinho de rostinho. De novo, vou riscar aqui para vocês verem. E como eu falei, dá para fazer tanto com a cabeça cheia quanto com a cabeça vazia. Vi que ficou certinho meu molde. Vou pegar agora a fantasma. Faço o contorno da gotinha. Com a caneta Micron, eu vou fazer as sobrancelhas. Ó, ela tem cílios em cima e cílios embaixo, essa daqui, ó. Vou fazer o contorninho do nariz e a boquinha que também é de cantinho. E agora sem segredo, vou preencher a gota. Como eu falei, eu tô usando a caneta, mas eu sei que tem meninas que têm mais habilidade com a tinta, com o pincel. Então pode fazer também. Preenche tudinho. E com essa mesma caneta eu vou reforçar. Essa é a caneta permanente número 1, a gente tem lá na loja, a 1 e a 2. A 2 é bem gordinha a ponta dela. Essa caneta, gente, ela é muito boa, ela dura muito tempo e ela tem um tom de marrom um pouquinho mais escuro que a Micron. Então, a Micron é mais avermelhada, essa é bem marronzinha. Então, de novo, reforçando aqui enquanto eu faço essa parte. Se você quiser o gabarito, www.ateliemonicacosta.com.br e é só buscar lá na lupa gabarito número 3, gabarito de rostinho número 3. E aí você vai conseguir fazer, ó. Do jeito que eu fiz, com muita facilidade, vocês viram em tempo real, que é muito fácil de fazer.
E aí não vai ficar mais com boneca com rostinho torto, carinha torta. Faz toda boneca e tem que jogar fora por conta do rostinho. Então eu convido você a dar um passeio lá na nossa loja e conhecer os outros modelinhos de gabarito que a gente tem. Tanto de rostinho quanto de corpinho de boneca. www.ateliemonicacosta.com.br. Mais um rostinho pronto. Olha que lindo que ficou.